Nós também aqui no Funchal, na Madeira, temos muita necessidade de medicamentos. O nosso hospital é verdade, é correto. Há falta de medicação para os nossos doentes. Devemos começar aqui. Depois, então, é isso em ajudar os outros. Se houver disponibilidade, que eu desconfio, quando há falta na nossa casa, não há farteira para dar aos outros. Esta situação que está na Venezuela, há muitos imigrantes que estão a regressar à Madeira? Sim, muitos, sim, muitos. Os que têm mais possibilidades estão a regressar à Madeira. Os que têm mais possibilidades e que têm a tal família, a tal caridade que começa na nossa casa, que os apoia, que eles estão a voltar para cá. Eu, inclusivamente, tenho família que já voltou para cá, porque tinha aqui condições, neste momento, melhores que na Venezuela. Ou seja, mesmo tendo alguma posse monetária naquilo, no país, é difícil de sobreviver porque não há acesso à saúde. Não há acesso a alimentos, não há acesso a nada. Nada. Está muito difícil. Especialmente numas partes. Há outras cidades que estão melhores. Há outras cidades que estão melhores. A Venezuela também é um país muito grande. Há cidades que estão boas. Até com as dávidas que as pessoas recolhem, fazem negócio. Agora com os medicamentos, imagino que não serão. Imagino que nascerá, que tipo de negócio nascerá. É tudo como a máfia. As máfias existem por todo o lado. Não é só na Sicília, na Madeira também há muitas. E na Venezuela muitas mais.